What's a soulmate? It's like a best friend, but more. It's the one person in the world who knows you better than anyone else. It's someone who makes you a better person. Actually, they don't make you a better person. You do that yourself because they inspire you. A soulmate is someone who you carry with you forever. It's the one person who knew you and accepted you and believed in you before anyone else did, or when no one else would. And no matter what happens, you'll always love them. Nothing can ever change that. To be with you is easy. And I know you're good for me. Oh, I was feeling inside me. Oh, it sends me sky high. Feliz de estar aqui, nesse momento com você. Foi o que eu sempre sonhei. É como eu sempre falo, no meio de tanta gente eu encontrei você. Sempre procurei alguém e encontrei você. Mulher da minha vida, meu amor. Sabe que eu te amo demais, do fundo do coração. E conte comigo sempre, sempre mesmo. Te amo, muito obrigada por tudo que você faz por mim, por ser esse homem incrível, por ter esse coração tão bom, não só comigo, mas com todas as pessoas, que nem desde as pessoas da rua, da sua família, das pessoas que você não conhece. Você tem um coração que eu quero ter para sempre do meu lado, te amo. Quero agradecer cada um de vocês por estar no meu casamento, no momento mais feliz da minha vida. Só tenho a agradecer a todos vocês. Quero só curtir. Vou sair carregado daqui. E ó, eu não quero que ninguém vá embora não, hein? Vamos curtir a festa até o dia raiar.